Fala pessoal, espero que estejam bem de novo com outro vídeo. Tanto tempo sem fazer um vídeo, estou com uma excusa, mas eu não acho que vale, então não vou contar. A gente vai levar vocês para experimentar a melhor pizza do Brasil inteiro, entendeu? O Brasil inteiro. Não sou Curitiba, então a gente já experimentou, tá? E nós somos fãs de pizza, gostamos muito da pizza, né? E a gente já teve experiências boas e experiências más. A última experiência a gente teve, galera, eu pedi uma pizza de frango e, galera, eles não cortaram bem o frango, tinha pedaços bem grossos, galera, então a gente não conseguiu desfrutar da pizza. Ok, galera, para falar a verdade, estou ficando um pouco nervoso. Por quê? A primeira vez que a gente provou e experimentou esse restaurante, essa pizza, eu estava com muito fome. E como eu falei em outro vídeo, o sabor da comida se torna diferente, eu acho, quando alguém está com fome, entendeu? E eu não estou com a mesma fome como eu estava a última vez. Então eu acho, galera, eu acho que vai estar gostoso, mas eu não sei se vai ser como a última vez, né? Mas eu vou ficar com a minha postura. Essa pizza, essa é a melhor pizza do Brasil inteiro. Galera, eu sei o que vocês estão pensando. Cara, não tem ninguém aqui. Segundo o horário brasileiro de jantar, a gente come muito cedo. Que horas são? Como 6 horas e meia, 6 horas e 45. Eu percebi que aqui as pessoas vão jantar às 9, às 10 horas da noite, por lá, 21 horas, 22 horas, então, sim, para nós é muito tarde. Que maravilha, gente, que maravilha. Gostoso. Gostoso. Brasil inteiro. Gostoso. Fechar.
Muito obrigado, galera, por nos acompanhar. Desculpa por não filmar muito da pizza quando estou com a família jantando, almoçando. Eu quero aproveitar do tempo, não quero ficar filmando, né? Mas o nome do restaurante é Master Pizza. Eu recomendo muito. E quando a gente estava terminando, estava entrando muita gente, né? E, sim, é muito gostosa, eu acho. E aqui a gente está fechando o negócio, fechando a noite aqui em Boulevard Curitibano, aqui, ó. Um lugar cheio de restaurantes. A gente vai andar um pouco para abaixar o estômago um pouquinho, né? Mas fica com Deus. Muito obrigado de novo por assistir. E tchau. Mais uma coisa, galera. Se você tiver recomendado algum lugar para comer pizza, coloca aqui embaixo, né? Se eu for visitar a sua cidade, eu vou voltar para esses vídeos para ver as recomendações, né? Tá? Beleza?